Agora passamos à votação do quesito, e aquele quesito que está no painel eletrônico, salvo destaque assinalado em verde. A presidência esclarece, peço atenção de todos, em relação à votação do quesito. O voto sim aprova a condenação, ou seja, a perda do cargo da senhora presidente da República. Aqueles que votam não, votam pela absolvição e consequente arquivamento da denúncia contra a senhora presidente da República. A presidência esclarece ainda que, nos termos do artigo 52, parágrafo único da Constituição Federal, que para aprovação do quesito é necessário o voto sim de 2/3 da composição do Senado Federal para condenar a acusada pelos crimes à perda do cargo. Aqueles que não votam não, rejeitam, insisto, o texto do quesito. As senhoras senadoras e os senhores senadores já podem votar. Podemos abrir a votação. Me ajuda. 61. 20 não. Abstenções 0.